Todas as estações e apiadeiros. Na entrada para os comboios, atenção à distância entre as portas e a plataforma. Próxima paragem, Castanheira do Ribatejo. Eu não falei para nós, não é? Não.
Próxima paragem, carregar. Correspondência com a Boa Viagem.
Próxima paragem, Vila Nova da Rainha. Correspondência com a Rodoviária do Tejo. Próxima paragem, Espadanal da Azambuja. Correspondência com a Rodoviária do Tejo. Thank you.
Próxima paragem, a Zambuja, correspondência com a Rodoviária do Tejo. Zambuja.